último sábado, dia 7, a Pegada Produções, junto com o Sérgio Produções, promoveram uma grande festa no Clube Intermunicipal, com a participação das bandas Paredão dos Plays, Noda de Caju. Antes do show, a repórter Julie Barros conversou com os vocalistas da Noda de Caju. Banda Noda de Caju, direto da cidade de Arco Verde, sejam bem-vindos a Canhotinho. Boa noite, TV Replay! Como é ser considerada uma das principais bandas do cenário do chamado Forró das Antigas? Bem, é gratificante, são 20 anos de muito trabalho, de muita perseverança, tentando conquistar esse público romântico e graças a Deus tudo tem dado certo durante esses 20 anos de trabalho. No início, a banda se destacou por suas versões de músicas internacionais e até hoje essas músicas são sucesso nos shows. Dá pra sair de um show sem tocar essas músicas? Com certeza não, que o povo pede é gratificante pra gente, que são músicas que marcaram, enfim, sem versão, sem nota, sem versão, não é nada, então, enfim, a gente toca. Além dessas versões internacionais, quais músicas não podem faltar no show? Então, o carro-chefe da banda, na realidade, são as músicas antigas, né, que o pessoal sempre pede e não tem como não tocar. Que não pode faltar no show, a gente não pode deixar de tocar também as coisas da atualidade, né? Como os sertanejos que vem aí fazendo, né? Vem tomando conta do Brasil, a gente sabe disso. Ganhou um espaço muito grande e não podem deixar de fazer parte do nosso show. Com exclusividade, sabemos que vocês têm uma música recém-lançada, é a Seja Homem Me Assuma. Encerra aí com uma palinha dela. Não posso te dar esse amor, esse amor, seja homem, me assuma. Não posso te dar esse amor, esse amor, me entenda, ainda cedo sim demais. Seja homem, me assuma. Esta foi mais uma grande festa com a marca Pegada Produções e Sérgio Produções. Este foi o primeiro forrozão das antigas de Canhotinho. TV Replay, o que é bom se repete.